Pai, sou a Susana, sou instrutora de fitness e tirei a especialização em personal trainer. Todos temos tempo para treinar, sejam 10, 20 ou 30 minutos. E eu estou aqui para fazer isso acontecer. After every night and every day, I realize we are all the same. Fight and every fall, we'll see the light shines through us all. See the light.